like you did sometimes, seeing eyes of mine. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll try to fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll change it, change it. Inside of me, in this desert, I can look at you with love, seeing all that I can learn. Can you stay and I will grow? Tudo bem com vocês? Iniciando mais um vídeo aqui no canal, e não é diferente dos outros, né? Mais um diário aí da reforma. Ainda estamos no trabalho para tirar os móveis de dentro de casa. Hoje é sábado e o dia amanheceu maravilhoso, um sol tão lindo, um céu que, meu Deus do céu, enche o meu coração de gratidão a Deus, né? Vocês viram aí, gravei um pouquinho do meu esposo levando o guarda-roupa de Lavínia para casa da minha mãe. O rapaz veio desmontar agora pela parte da manhã. Tá essa bagunça aqui que eu tirei todas as coisas ontem à noite. Isso aqui tudo eu vou levar para casa da minha sogra, que é vizinho aqui. Aí tomei meu café, ajeitei ali algumas coisas. Já vou começar a esquentar o almoço, que agora vai dar 11 horas da manhã, eu creio. Mostrar para vocês aqui o quarto de Lavínia como está. Olha, pessoal, tá essa baguncinha aqui, ó, que tava por trás do guarda-roupa que vocês não via, porque acabou que vieram montar e não tínhamos pintado o quarto de Lavínia, e ficou essa fiura aí, né? Agora que vai ajeitar tudo direitinho, vamos poder pintar como desejamos, né? Pra ficar tudo bem bonitinho. Ontem lavei muita roupa, já vou tirar do varal, dobrar, para deixar tudo organizado, manter aí as coisas em ordem para não sair do controle. A sala tá essa bagunça, aqui temos caixas, que faz parte da decoração, e aqui, né, como eu mostrei para vocês, são as coisas que eu vou levar lá para minha sogra. Ó, o balcão tá assim, e temos essa baguncinha aqui, ali tá as bananas que eu lavei, é isso, minha gente, né? Nada muito diferente dos últimos dias que eu tenho compartilhado aí com vocês, mas tô bastante animada. Ontem foi de chuva, hoje, como eu falei pra vocês, tá sendo mais de sol. Ó, os passarinhos cantando, dá pra vocês escutarem. Aí, agora, como eu disse, eu vou esquentar meu almoço, aí vou dar uma organizada nisso aqui. Depois que tirar isso tudo, vou varrer essa sala, vou passar um pano, porque eu odeio sentir o chão sujo, me dá agonia. Depois que eu tirar isso aqui, eu vou gravar mais ou menos um tour, agora sem os móveis, e falar um pouco para vocês do que iremos fazer aqui em casa, né? Assim, como eu falei, a prioridade é o telhado e algumas paredes que estão precisando ser mudadas.
Muitas de vocês, né, muitas pessoas deram bastante sugestões bacanas para mudar isso, mudar aquilo, mas é o que eu falei, prioridade é o telhado e as paredes. Vocês sabem que reforma, né, qualquer obra gasta bastante, tanto quanto materiais, né, com materiais de construção, quanto com pedreiro, que é o meu cunhado, né, mas ele vai parar o serviço dele para fazer para fora, para vir aqui para minha casa, então é nosso direito também pagar a ele, né? Pagar o serviço que ele vai estar fazendo, que não vai ser pouco. Então, assim, já vamos saber os gastos que vai ter, né? Então, você sabe que se você mexer em uma parede, mexer em outra, isso tudo já vai, né, aumentar mais ainda os gastos. Então, isso eu vou evitar, né? Vamos fazer o que podemos fazer, né? E o que eu quero mudar, conforme o tempo, Deus vai me dar possibilidade, vai me dar. Como é que eu posso dizer, capacidade, né, financeira para poder mudar, tá certo? Eu fico muito feliz com a sugestão de vocês, mas não adianta eu dar um passo maior que a perna e fazer algo que eu não posso fazer e acabar me enchendo de dívidas. Isso eu não quero, eu quero fazer o que eu realmente posso, tá bom? E é isso, minha gente. Então, vou ajeitar aqui o almoço, vou tirar isso aqui. E volto para explicar um pouquinho para vocês do que iremos fazer na minha casinha, quais mudanças que eu estou pretendendo fazer aí. E assim, eu dei uma sumidinha aqui, mas eu estou sempre lá no meu Instagram. Se você não me segue, aproveita para me seguir. Lá tá tudo em tempo real. As meninas já estão até sabendo de uma novidade que eu recebi recentemente de uma parceria, que foi um tampo em laca para minha mesa, né, que eu tava querendo muito mudar, mas aí eu já vou aproveitar o pé da minha mesa e colocar esse tampo, que é lindo. Vou marcar aqui o Instagram de Luiz Paulo, né, que foi o meu parceiro aí, me presenteou, e o Instagram dele também vai estar aqui na descrição, meninas. Ele trabalha com móveis planejados, é daqui da Paraíba, faz entrega para várias cidades vizinhas aqui da minha, que eu moro numa cidade chamada Quité. Ele faz entrega para João Pessoa, para Santa Rita, para Bahia, para Mamanguape, Rio Tinto, Sapé, Itaporanga, várias cidades. Como eu falei, trabalha com móveis planejados. O Instagram dele tem um pouco do trabalho dele. Eu convido vocês para irem conhecer, tá bom? E sobre o tampo, vocês vão poder ver quando eu terminar a reforma que eu vou colocar na minha mesa, tá bom? Mas se eu for lá na minha sogra, eu mostro um pouquinho para vocês que tá lá. É isso, deixar de conversa que eu já falei demais, mas já era necessário conversar isso com vocês para agilizar aqui as coisas, tá certo? Então, vem se bora passar aí mais esse dia comigo, assistir esse vídeo juntinhos aí. Então, se bora.
Bom, pessoal, terminei aí de organizar a casa pós-almoço. Gente, tô toda descabelada aqui aparecendo. Pra vocês, intimidade é outra coisa, né? Enfim, dei uma ordem aqui, vocês viram, deixei a sala livre, né? Levei algumas caixas que sobraram ali pro quarto, porque quando eu for arrumar meu guarda-roupa, eu vou precisar virar a câmera pra ficar melhor pra mostrar pra vocês. Ó, toda aquela bagunça, né, que eu mostrei no início do vídeo, eu tirei. Eu e meu esposo já levamos lá pra casa da minha sogra. Então, a sala já está assim livre, ó, gente, a porta, como tá vendo, quebrada. Essas partes aqui são todas de encaixe, tá soltando toda. Porque quando chove, acaba que a chuva vem e molha também a porta. Aí estragou. Desse jeito, quando for reformar o telhado, vamos fazer passando bem da porta, que é pra quando chover não correr o risco de molhar novamente. Aí vamos trocar a porta também. Vou falar um pouco do que eu quero fazer aqui na sala, né? Não sei se eu vou fazer tudo que eu tenho em mente, vai depender, né, do dinheiro, mas eu vou falar, né, o que tá assim na minha cabeça, né? Conforme vamos fazendo a obra, vai ver se vai sair realmente. Primeiro é trocar a porta, isso aí eu sei de certeza que vamos fazer, e eu quero colocar a porta mais pra cá, porque essa parede aqui, que fica esse balcão, muitas de vocês falaram pra eu aumentar mais isso aqui, gente, eu não vou mexer, essa passagem é ótima, eu passo tranquilamente, então não vou mexer nada disso. O que eu vou fazer é tirar a metade dessa bancada aqui, ó, vai ficar só essa parte aqui. Vamos diminuir esse balcão e aqui vai subir uma parede para fechar metade da cozinha. Por quê? Porque já fazia tempo que eu tava com isso em mente. Eu tinha essa necessidade de ter pelo menos um pouco de privacidade quando eu tô na cozinha e tal. Então, eu quero fechar metade. No caso, a pia, essa parte aqui, não vai ser mais visto da sala. Então, vamos fechar metade desse balcão, né? Que aqui nessa parte vai vir a minha mesa de jantar. E a porta vai vir mais para aqui pro canto, já que essa parte do balcão vai sair. Espero que vocês entendam, mas conforme a gente vai fazer, eu vou mostrar para vocês. Então, mesa de jantar vai vir para cá, vai ser integrado com a cozinha, que vai ser metade desse balcão fechado. Então, a porta vai vir mais para cá, para ficar essa parede aqui mais livre. Isso aqui também irá sair, meu cunhado vai tirar, não tem necessidade disso aqui mais quando ajeitar o telhado. Então, no caso, vai ficar toda essa parede livre, que eu pretendo colocar o sofá. Não sei se eu vou mudar a janela, porque isso já vai ser mais gasto, mas eu queria mudar ela de lugar, botar ela perto aqui da porta e deixar essa aqui mais livre. Vou ver, minha gente, é como eu disse, vai depender aí dos gastos. Não posso falar tudo de certeza, a certeza que eu tenho é que vou ajeitar as paredes. Então, outra coisa que eu tô com vontade de fazer é mudar a porta do quarto de Lavínia de lugar. Vim mais pra cá, tá vendo? Mais encostado nessa parede, que também vai ter essa livre pra fazer a minha sala de TV. Essa parede aqui, por conta dessa infiltração das paredes que ficam desse jeito, estamos querendo colocar cerâmica, porque aí resolve o nosso problema, que ela é a parede mais livre pra vir um painel. Não vou mudar o painel do lugar, vai ser desse jeito. Assim o painel vai ficar tanto pra sala de jantar, quanto para a sala de TV, que vai ser mais para cá. Enfim, isso é o que eu quero mudar na sala. Que, assim, nessa parede tem que fazer isso mesmo para resolver isso. E isso aqui tem que sair. Então, em questão da porta do quarto de Lavínia e da mudança da janela, eu não sei se eu vou fazer. Como eu disse, vai depender conforme vai passando. Pronto, as mudanças necessárias são essas que eu quero. No quarto de Lavínia dentro, não vou mexer nada. Na minha cozinha, não vou mexer nada. Eu amo minha cozinha do jeito que tá. Eu amo minha cerâmica do jeito que é. Claro que se eu tivesse condição, eu iria mudar. Mas eu deixo ela assim, do jeitinho dela. O que eu quero mudar é isso. Então, tá assim, minha gente. Isso é a minha proposta, né? O que eu estou em mente. E o quarto de Lavínia ficou assim, ó. Organizei essas caixas pra ficar aqui no cantinho espalhar pra minha sogra. Aqui ficou os brinquedos que ela ainda tá brincando, né? Que a maioria eu já guardei lá na minha mãe, mas eu deixei esses daqui no tempo que estamos aqui pra ela ficar brincando. E é isso, minha gente. Estou lavando os tapetes, tudo organizado, tudo cheirosinho, ó. Cozinha toda limpinha, também dei uma organizada no banheiro. Enfim, né? Agora é pedir a Deus pra dar tudo certo, que vai dar sim.
Não sei se meu cunhado vai vir exatamente na segunda-feira para começarmos no telhado, tirar, né, todo o telhado da casa, por conta que ele está terminando um serviço que ele está fazendo em outro lugar, começou a fazer. Mas eu disse a ele, quando você puder vir essa semana, é só você informar que a casa já vai estar livre, já estamos adiantando, tirando os móveis. Tá certo? Então é isso, meninas, vou encerrar esse vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado, né, que vocês entendam aí o que eu quero mais ou menos fazer na minha casinha. Não vai ser muita coisa, é o pouco que podemos fazer. Não posso fazer muita mudança, minha gente, porque assim, tem pessoas que não compreendem. Não é porque eu estou fazendo isso, essa reforma, que eu estou rica, minha gente. Não, continuamos pobres do mesmo jeito. Eu falo pobre em questão financeira, mas graças a Deus, ricos de saúde, temos a nossa casa, que para mim é o suficiente. Muitas pessoas não têm nem onde morar, não têm nem onde dormir, não têm uma cama, não têm um sofá. E você ter hoje sua casinha já é motivo de você agradecer o suficiente. Queremos melhorias? Sim. É normal, né? Conforme vai passando o tempo, né, as coisas vão se acabando, assim como nós, né? Vamos ficando velho, né? Vai aparecendo problemas, e é igual móveis, casas, enfim. Né, eu quero conforto para minha família, quero conforto para mim. Tá bom? Então, desde já agradeço que você tenha assistido até aqui. Se gostou do vídeo, não se esqueça de curtir, se inscrever no canal, ativar o sininho de notificação, que é muito importante pra mim. Assim o YouTube vai saber que você gosta do meu conteúdo e já vai te avisar bem rapidamente, tá bom? Acho que amanhã eu vou filmar de novo, porque eu creio que vamos desmontar o meu guarda-roupa, tá bom? Então é isso, minha gente. Um beijo e até o próximo vídeo.